galera cachorra aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hardcore Games. E mano, velho, eu postei um vídeo de HG no canal, né, o vídeo da possível volta da HG. E falei que só se o vídeo batesse 1000 likes, eu estaria voltando a postar HG no canal com frequência. Porque eu precisava saber se o pessoal que curtia HG antigamente ainda estava presente aqui no canal. E mano, a gente ultrapassou essa meta dos 1000 likes. E mano, eu tô muito grato a vocês. Então a partir de hoje, HG, velho, vai estar frenético aqui no canal. Pode passar aqui dia sim, dia não. E eu te garanto, pelo menos, no mínimo, assim, 4 vídeos de HG por semana. É o que eu garanto pra vocês, mano. Esse vídeo foi com o Paulinho Legal, amigo do Dog, que vocês também, mano, que teve de comentário pedindo o Paulinho, velho. Mano, sério, foi demais, tá ligado? Então, eu trouxe aí o Paulinho pra essa gameplay. Foi uma gameplay muito, muito bacana. E no final, eu só digo uma coisa. Eu humilhei o Paulinho. Ele quase chorou, mas eu humilhei o Paulinho. Então assista o vídeo até o final, que é muito, muito bacana. E é isso aí, galera. Lembrando que se você gosta de CSGO, é muito importante que você passe no último vídeo. Porque no último vídeo eu fiz lá, né? Eu falei sobre um sorteio de uma AK-47 Frontside Mish. Quem joga CSGO entende o que eu tô falando. Então se você quiser participar desse sorteio, assiste o meu último vídeo e lá eu explico pra vocês o que vocês vão ter que fazer e tudo mais. Mas enfim, galera, sem mais enrolações, bora logo pra gameplay. Aqui, Paulo, achei o cara, Paulo. Tem 3, mano, tem 3. Aí, a gente foca no de trás, mano. Meu Deus, já? Oi? Vai. Aqui, ó, peguei esse aqui. Ó, ele é Boxer Lumberjack. Mano, aqui tem uma torrezinha ali. Ele é Magma. Nome da bucha que eu sou Magma. Nome da bucha que eu sou Magma. Caraca, vamos tentar. Eu sou ninja. Ai. Relaxa, é só matar, mano, é só matar. Caraca, tá dando umas travadas aqui. Tá lagando pra mim? Não, o server é bom. Esse server é bom. Mas é mentira. É, o server dele é bom. Calma aí que eu não dei ninja nele, mano. E essas torres aqui tão free, pode matar esse cara. Dá ninja em mim, caramba, dá ninja em mim que eu tô nele. Ai, ai, queijo. Ai, ai. Mano, o ideal seria se a gente matasse... Ó, tá chegando um, acho que ele vai ajudar, velho. Cuidado pra não ser gladiator. Boa, caraca, você bateu. Boa, minha, seu mongoloide. Ai, caramba. Deixa eu ver. Paulo, shift! Tem um vacilão aqui, ó. Calma aí. Eu vou pegar esse aqui de espada de madeira. Você consegue segurar esse daí ou não? Mas eu precisava de pote pra fazer o tal do Ray. Tá, eu vou tentar pegar esse daqui, que esse daqui ele é torre e esse daqui vai dar trabalho depois. Ah, tá. Ah, tá. Ah, tá que você vai subir torre, mano. Ah, nossa, tá. Nossa, tô combando muito esse aqui. Meu, se você for morrer, você só... É, não, corre, tô combando esse aqui, ó. E pede o help. Se você matar, chama Dizzy, por favor. Eu ficaria grato se você chamasse Dizzy. Matei Easy. Me ajuda aqui, ó. Caramba, me ajuda aqui, tipo, só pra matar ele logo, porque senão a gente perde tempo, tá ligado? É tá, um torre, espada então. De madeira. Mas você vai morrer? Que eu vou não. Arrumar. Não. Pode arrumar. É só porque é chato mesmo, tipo, perder tempo com um cara que só corre. Cai na lava. Não. Talvez caiu. Ele seja mongo, né, Rinha? Safado. Talvez ele seja mongo. Matei, boa. Tem cara aqui embaixo, cuidado, torre, gente! Ai, que... Pega, agora pega ele, pega ele, pega ele. Cuidado que tem torre perto, hein. Matou dois, mas se lascou. Matou é, dois ele e era, se ferrou. Ele era a torre. Ai. Não deixa ele fugir, não. Relaxa, a gente é ninja, cara. Só fica de olho nas torres em volta aí, deixa que eu vou levando. Não tem torre, não tem torre. Tá, mas tem outro torre lá perto, hein, mano. Tem outro torre lá perto. Eita, tem torre o quê? Ó, o Glad puxou. Relaxa. Relaxa. Subi. Então enrola até eu matar esse daqui. Então enrola até eu matar esse daqui. Fica rolando aí. Matei. Demorou. Aí que eu enrolo aqui. Calma. Matou? Você matou? Matei. Sai fora. Tenta correr, fazer ele me puxar aqui. Fazer ele me puxar aqui, isso. Me puxa aqui, vai. Vamos ver se você é main. Vai, vem. Vamos ver se você é main. Ele quer te puxar, mano. Ele quer te... Não, me puxou. Ah, ele é corajoso, é. Olha que safado, nossa. Meu. Graças a Deus que ele te puxou. Otário. Tá bom, vamos ver agora se você aguenta, vai. Comba. Não, eu tô num buraco, ele fechado. A vantagem minha é que eu sou mago. Mas se eu tivesse um balde de lava, hein. Ah, refilme likes! Refilme likes! Vai, o problema é você recraftar. Vai, morre, Glad. Morre, Glad, Easy. Morre, Glad, Easy. Você matar logo o Izão? Paulo, você acha que é fácil, é? É, talvez seja. Vai. Pior que o refil tá péssimo, mano. Pior que o refil tá complicado aqui. Vai. Caramba, mano, esse cara segura muito, Paulo. Você tá onde? Tô no buraco aqui com ele. Ah, você tá no Glad, mano. Morri. Ah, tá bom. Ai, ai, morri. Matou? Mas eu renasci, relaxa. Eu morri por causa do Recraft, porque o Recraft tá... Ele me puxou. Tá duro ainda. Mata que tá duro. Mano, eu tô muito quieto aqui, que eu tô concentradão, não, tá ligado? Não, concentra, foca e mata, só isso. Tá matando, hein? O cara tá concentrado demais, velho. Easy! Matou! Easy, boa! Boa, Paulo! Easy, boa, mano! Caralho, velho, easy.
Tá, ó, você quer vir nas minhas coordenadas, mano? Corre e vem pras minhas coordenadas, demorou? Tô em mais, 340 e 340. Onde você tá? Qual as suas coordenadas? Mais, menos? É o quê? É o quê? Calma aí, fala suas coordenadas. É, eu tô em 00. Eita, então você tá bom, amigão. Não, mas beleza, é, vem pra mais. Achei aqui o Ascent, mano. Ele tá meio que de costas ali. Eu só vou dar um hitzinho e te matar, amigão. Ele é Gladiator e Flash. Então me puxa se você for corajoso. Se ele me puxar, eu tô ferrado porque eu tô sem sopa nenhuma, mano. Se ele me puxar, eu tô sem sopa nenhuma. Mas aí a gente... Puta que pariu, fodeu. Por que? O que aconteceu? Tem um cara aqui com peito de gold, mano. Tá foda. Corre. Que peito de gold é sinônimo de espada de ferro, porque ele provavelmente não, pode ter... Não, subiu uma torre aqui. Subiu uma torre aqui. Isso. Ai, que refil bom da merda, hein, que eu fiz agora, hein. Pior que eu tava sem nada, tá ligado? Relaxa. Eu acho que esse Ascent, ele deve estar com pouca sopa. Porque senão ele não teria, senão ele já teria me puxado pro Gladiator, mano. Eu só sinto isso, não sei. É um pressentimento. Calma. Pressentimentos às vezes são bons. Qual o nick do cara que tá aí? Pera aí que eu já vejo. Puta, eu tô sem recrash. Ele tá subindo. Tá. Mano, é o Zegui... Se ele tá subindo, ele deve ser Glad. Se ele tá subindo, ele deve ser Glad. Mas ele é puta, quase que eu me mato. Quase que eu me mato. Por quê? Ele é Lumberjack e alguma coisa. Lumberjack e alguma coisa, mano. Vou enfrentar, foda-se. Esse cara não me puxa, velho. Nossa, ele é sharp. Nossa, corre muito. Eu não entendo porque esse cara não me puxa, velho. Ou ele tá com muito medo, ou ele realmente não tem... Fala as cordas, você tá no Mr. Victor? Mr. Victor? Não. Cordes. Bora matar esse aqui, Rian. Ele tá com uma espada mozinha. Eu tô numa ravina, mano. Fica correndo até eu matar esse daqui, sério. Pior que meu recraft acabou. Se esse cara tiver muito mais sopa, meio que ferrou-se. Mas acho que não. Nossa, lagou aqui, eu voltei com muito dano. Tem dois. Fudeu. Mano, aproveita da sua tag youtuber. Tira o fake. Faz sinal de time fake. Caraca, mano. Esse cara aqui tá complicado, Paulo. Esse cara aqui tá epic PVP. Consegui subir. Caraca, esse cara tem sopa infinita, mano. Cara é ninja. Caraca, Paulo, sério. Esse cara que tem sopa infinita, mano. Esse cara que tem muita sopa infinita. Espada, inclusive, quebrou. Ainda bem que eu tenho uma outra. Vai. Agora é a hora. O cara é viking, velho. Matei! Matei! Ajuda, Rian, ajuda. Calma aí, você consegue segurar por quanto tempo? Morreu. Putz. Não, vou morrer. Ah, oxi. Calma, então segura. É, mano... Ah, cara, pior que eu tô muito longe, Paulo. Uma hot. Ele é ninja? Gladiator, sei lá? Ele é ninja, viking. Ah, tem um cara me ajudando, pera. Isso. Acho que dá pra ganhar. Tá easy. Muito... Você matou? Isso, matamos. Time com o cara. Tá, time faz com cara, time, faz time. O cara que é time. Ui, meu Deus. Paulo, você consegue dar barra ficha? A gente se encontra nas redondezas do ficha, consegue? Obrigado pela resposta, Paulo. Matei, easy! Matou! Easy pra caralho! Meu Deus! Meu Deus! Manda easy, manda outro. O que você tem de bom, Paulo? O que você tem de bom, Paulo? Eu tenho espada com sharp aqui, tenho espada de iron, mano, eu tô cheio. Tá, de... ó, okay. Eu tô no fist. Você consegue vir no fist? Nossa, machadinho aqui de ferro. Putz, quase... Morri estampado. Cara, eu fiz pior jogada. Você tipo, vai... ele simplesmente subiu, eu apertei shift e eu larguei o shift quando ele foi cair. Você vai confiar em mim? Eu vou confiar em você, cara. Eu vou confiar em você. Você vai terminar essa? Vou. Ó, seguinte, Paulo, o cara tá no Fist, ele é Stomper e Launcher. 3 minutos pro Fist, mano. Puta. Meu Deus! Você quase morreu pro Creeper. Meu mine fechou. Meu mine fechou. Volta que dá. Qual IP? Fala pra mim. É o... Barra IP. A10. A10? Pera aí que eu tô relogging. Eu não morri ainda não, né? Não, mas vai logo. Ah, morreu. Mentira, sério? Sério. Paulo, bora fazer um negócio pra compensar a galera, né, desse fish que não rolou, porque sua net é boa. Bora fazer um PvP. Um x1. Aonde, cara? Um servidor de PvP, ué. Então vai, bora. Então bora. Vai, vem. Que mal. Que isso, mano? Meu Deus, lagado demais! Lagado demais, Paulo. Legged, mano. Que isso.
isso? Que isso, lagado? Lagado demais, Paulo. Compra uma net e vai jogar HG. Não joga HG e não compra uma net. Joga HG e compra uma net antes. Joga HG e vai comprar uma net. Joga HG e vai comprar uma net. Easy. Quer revante? Revende ou não? Revende ou não? Combo do F5? Combo do F5? Olha que mentira, combo do F5, galera. Mas tudo bem. A gente releva ser ruim, não é a opção dele, ele não escolheu ser ruim. Ele não escolheu ser easy, ele simplesmente nasceu easy, ele não escolhe. Então a gente não pode zoar a pessoa por causa disso. Só que no F5 pode, então se morrer agora eu vou... Toma. Eu fui tossindo, hein, risada. Ai, ligou uma... Ai. Uma sopa. Ai, easy. Ah, mas então é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like. E, mano, vou fazer o seguinte. Se esse vídeo bater 1.300 likes. Próximos vídeos aí vai sair um First to Five com o amigo do Dog. Quando ele tirar com a net boa, valendo desafio. Então é isso, mano. Um abraço pra cada um de vocês. Se inscreva no canal e passe aqui todos os dias ao meio-dia e meio. Passe também no canal do Paulinho, porque ele voltou com o HG. Então tá tendo vídeo de HG lá quase todos os dias. E é isso aí, galera. Um abraço pra cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Falou!